Bubu, tira essa música, tira. Eu vou falar com o pessoal que tá ali agora. Olá, pessoal. Bom dia. Prazer, meu nome é Totó. É, meu nome é lindo, não é? É, sim. Ei, pessoal, me respondem uma coisa. Quem aqui gosta de teatro? Sim, sim, mas pra ver o teatro, eu tenho que saber mais coisas sobre vocês. Tá todo mundo bem confortável aí? Sim. Todo mundo já bebeu bastante água hoje? Sim. E já comeram bastante, senhora, né? Sim. Não comeram, senhora? Sim. É, que é. Que bem não comer, senhora. Isso, quem come bastante cenoura fica assim, ó. Rapidinho, viu? Bom, mas se tá todo mundo bem confortável, então eu posso pensar numa historinha. Uma historinha. Já sei, eu tenho uma historinha perfeita. O contador de histórias tá assim, ó. Tá lindo. O que a gente faz pra acordar o vovô? Sim, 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 isso. Olha, eu já sei. Que tal quando eu contar até três, todo mundo junto grita assim bem alto: vovô, tá bom? Não pode mais nem dormir tranquilo em sua própria propriedade. Deixa ver o que está acontecendo ali. Deixa ver. Eu vou subir. Ai, quando a gente fica velho, vai levantar, dói tudo. Zefinha, querida. Onde está a minha terceira perna? Obrigado. Você é linda. Eu vou subir. Olá, crianças. Bom dia. Ah, são vocês que estão fazendo esse barulhão, é? Sim. Eu amo barulho de crianças. Vocês são lindos. Olha só quantos olhinhos brilhantes, parecem estrelas. Puxa, mas hoje tem umas crianças maiores ali atrás. É. Ah, hoje é um dia especial, né? Hoje é um dia de quê? Muito bem, dia dos pais, um dia muito especial. Sabe de uma coisa? Sabe qual é o melhor presente que pode se dar para um papai? Sabe qual é? É amor. Ele também precisa do celular. Muito bem. Mas, crianças, você quer ver o papai derreter como um picolé? Dá um beijinho nele e fala: eu te amo, papai. Parabéns pelo seu dia. Eles são lindos, né? Então, vão lá dar um abraço pro papai e depois voltem pra sentar. Rapidinho. Cadê beijo, papai? Que gostoso. Muito bem, vocês são lindos. Outra vez. É.
E sabe de uma coisa? Quando o homem fica velho como eu, tem duas coisas que crescem o tempo inteiro no corpo, sabe qual é? O narigão e o orelhão. Olha o tamanho. Imenso, né? Ai, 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 tá me dando um calorzinho aqui, vocês me dão licença tirar a touca? Não! Tá, tá, eu tiro rápido, Pronto. Como vocês podem ver, eu sou careca. E sabe de uma coisa? É muito gostoso ser careca. É, sente-se uma frescura aqui em cima. Chato é quando tem uma coceira. Só quando uma criança coça que para de coçar. E começou a coceira. Uma criança rápido para coçar minha careca. Oh, que agradável, que agradável. Assim você arranca minha careca. Tá bom, legal, legal. Você é lindo. Vocês são lindos. Ali, ali, ali. Tá bom, tá bom. Vamos sentar, vamos sentar. Vocês são lindos. Depois a gente fala mais. Vamos sentar, um beijo. Então, crianças, hoje é um dia pra gente estar sempre lembrando o dia da pessoa mais importante nesse mundo. O papai, também a mamãe é importante, e tem outras pessoas aqui na escola que são as pessoas mais importantes desse mundo também, que são os professores. Não é verdade? É, sabe de uma coisa, crianças? Vamos cantar parabéns pro papai? Vamos! Parabéns pra você. Não estou ouvindo. Pra querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Palmas para o papai. Eles são lindos, né? Mas hoje, crianças, eu queria contar uma história que mudou minha vida, sabia? Porque quando eu era do tamanho de vocês, eu comecei a mentir. E mentir é muito feio, não acha? É muito feio. Então a minha mãe, que era uma mulher muito sábia, ela lia a Bíblia cada dia. E naquela noite, ela sentou na beira da minha cama e leu a história que hoje eu quero contar para vocês. Vocês querem escutar? Sim. Então, fiquem quietinhos que eu vou buscar um livro, tá bem? Só um minutinho, só um minutinho. A página, deixa eu tirar a poeira. Pronto. Vocês podem acompanhar batendo palmas no ritmo da música. Lindo, lindo, lindo. Certa vez um pastor menino cuidava das ovelhas, era de seu pai, levou as ao alto de uma colina. Sai pra lá, menino! Sai pra lá!
tirinha e vou gritar bem alto: Oba! Oba! E todas as pessoas do povoado vão pensar que tem algum lobo e vão vir correndo para me ajudar. E assim vai ter muita gente. Sai, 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 porra! Vai ter muita gente a brincar e falar e será muito mais divertido. Ei, vou fazer agora mesmo, não vou perder tempo. Socorro! Lobo! Sai pra lá, sai pra lá! Socorro! Lobo, me ajude! Socorro! Lobo! Certa vez o pastor menino cuidava das ovelhas com seu pai. Levou-as ao alto de uma colina. Sozinho em cima, um amigo sentado com as ovelhas na solidão. Decidiu inventar um menino para atrair alguma lição. Só do lobo lá da vila alguém ouvira. Socorro, lobo, era tudo uma mentira. Lobo gritava o menino a fingir pra atrair a atenção. Resolveu então mentir. E as pessoas da cidade começaram a escutar os gritos do pastorzinho. Come on.
achei nada por aqui. E você aí? Ah, Pedro, Pedro, cadê o lobo? Conta, conta pra gente. Porque nós viemos aqui pra te ajudar. Onde está o lobo, Pedro? Conta, conta rápido. Nós estamos aqui, Pedro. Onde está o lobo? Ai, só que não tem nenhum lobo. Eu disse uma mentirinha. O quê? Você quer dizer que não tem nenhum lobo? Oh, Pedro, Pedro. Pedro, assim não dá. Nós viemos até aqui para te ajudar, porque pensamos que havia um lobo. Eu me sentia muito sozinho e aborrecido. E pensei que se vocês viessem, poderiam brincar comigo. O que vocês acham? Não, Pedro. Sentimos muito que você se sentia só, Pedrinho. Mas o que você fez foi muito errado. E será melhor que você não volte a mentir novamente. É mesmo, Pedro. Porque quando você for dizer a verdade, ninguém vai acreditar mais em você. Sim, vamos embora. Que mentira, vamos embora. Lobo, lá da vila, alguém ouvira. Socorro, lobo. Deram paz à cidade inteira. Chegando lá, ele estava rindo. Não tem nada. Foi só uma brincadeira. Os homens voltaram desapontados com o que o menino fez. Mas o menino, dias mais tarde, começou a gritar mais uma vez. E Pedro, o pastorzinho, voltou a se sentir só e começou a gritar novamente. Lá, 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 aqui. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou dizer outra mentira e não me importa o que disseram. O que eu vou fazer é de novo. Tudo de novo. Ah. Ok, eu vou começar a gritar novamente. Socorro! O lobo! O lobo! Me ajudem! E 3 dias depois, quando Pedro
barulho que fazem! Ah, não! Que barulhada! Ah, não! Oh! Essas são meninas barulhentas! Que barulho! Opa! Que barulho é esse? O lobo! Mas que barulho estranho! Certa vez um pastor menino cuidava das ovelhas de seu pai. Pegou-as ao alto de uma colina, protegendo-as de outros animais. Sozinho e sem nenhum amigo, sentado com as ovelhas na solidão, decidiu inventar um perigo para atrair alguma lição. Só o lobo lá da vila alguém ouvira. Só como o lobo era tudo uma mentira. Lobo gritava o menino a fingir pra atrair a atenção. Resolveu então mentir. Lobo! Socorro! Um lobo, me ajudem! Oh, não! O que é isso? Quem está gritando agora? Será que é Pedrinho, pastorzinho? Será que apareceu um lobo? Ah, não pode ser um lobo! Ei, senhor Pascoal! Parece que é um mentiroso de Pedro outra vez. Sim, sim! Pedro outra vez está fazendo uma das suas brincadeiras de mau gosto. Que fazemos? Acreditamos? O que vocês acham, criança? Não é possível! Nós não podemos acreditar! É outra mentira! Sim, Pedro é um mentiroso! Não podemos acreditar! Não! Olá, tudo bem, cabelo vermelho? Como vai? O que está acontecendo, Amara? Ele está gritando assim? Sim, é o Pedrinho, é o Pedrinho. Sim, é o Pedrinho de novo. Não, outra vez. Não podemos acreditar. Não podemos acreditar. Vamos embora. Ei, o que vocês acham, crianças? É verdade? Está mentindo de novo. É mentira. Até que um dia um lobo mesmo apareceu. Ele gritou logo, mas ninguém o socorreu. Porque das outras vezes ele nos enganou. Dessa vez ninguém mais acreditou. E as ovelhas se encheram de terror. O lobo era muito grande pro pastor. Oh não, então, não grite lobo, lobo, se não for verdade, amigo. Não grite lobo, pois mentira é um perigo. Mesmo dia, o velho pastor subiu a montanha e o encontrou chorando. O que aconteceu, Pedro? Por que você está chorando assim? Porque as pessoas não vieram me ajudar quando eu gritei: socorro, socorro! Mas pra quê?
se você estava mentindo outra vez? Não era mentira dessa vez, porque dessa vez veio um lobo de verdade. Mas é nenhuma mentira. Foi uma boa lição, mas Pedro, para que você fique contente, eu trouxe uma surpresa para você. Pois quando eu passava pelo campo, encontrei as suas ovelhas perdidas. As minhas ovelhas? É verdade, pastor? É, Pedro, é verdade. E eu as trouxe para você. Aqui estão elas. Que legal, pastor. Muito obrigado. Que lindas ovelhinhas. Eu amo todas vocês. Eu amo todas vocês. Que saudade. Minhas lindas ovelhinhas. Obrigado, pastor. Muito obrigado. Eu aprendi uma grande lição e nunca mais vou mentir. Eu prometo. Que bom, Pedro. Vamos embora, então. Vamos, Pedro. Vamos. Tchau, crianças. Até logo, crianças. Tchau. Tchau, crianças. Tchau. O pastor menino cuidava das ovelhas de seu pai. Levou-as ao alto de uma colina, protegendo-as de outros animais. Sozinho e sem nenhum amigo, sentado com as ovelhas nas